somewhere along the line, I just forgot all the good things. That's what happened, you know. I just forgot. You've got a choice, you know. Choice? There's still time. Well, if I've got a choice, I mean, if I got a choice, then I want to go back. Sempre adorei a cultura destas décadas, principalmente no que toca à música. Mas foi quando comecei a ver o Twilight Zone que me apercebi da quantidade de imagens extremamente marcantes e relativamente esquecidas que foram produzidas tanto no cinema como também na televisão durante esta altura. Os planos inesperados, a estética filmoir e os diferentes ambientes criados, em grande contraste com os dias de hoje, em que tudo parece muito mais clínico e formatado. The Everyman é uma expressão que nasce na ficção e é muito utilizada no cinema. Refere-se a um stock character, um homem típico, sem nada de extraordinário, com uma vida normal e com quem o público geral se pode identificar. Nesta exposição quis retratar um pouco desta ideia, daquilo que passa despercebido. Podia ter escolhido muitos character actors diferentes, mas para chegar até John Anderson segui vários critérios. Queria um ator que tivesse uma longa carreira, neste caso de 1950 a 1992, com 246 créditos, para que pudesse englobar várias épocas e idades diferentes. Procurei um ator não só com uma cara interessante, mas que fosse uma espécie de um camaleão, retratando um grande leque de personagens, desde polícia, a bêbado, sábio, avô, marido, alien, piloto, cowboy, etc. Para reforçar ainda mais esta ideia de The Everyman e de personagem que passa despercebida, quis também que um ator que tivesse feito parte de um filme conhecido, mas que ninguém o associasse com ele. O John Anderson foi o vendedor de carros no Psycho.